Olá, boa noite a todos. Para mim é uma honra, satisfação tê-los aqui novamente. Mais uma live de segunda-feira falando sobre ansiedade e depressão. Hoje, né, dando continuidade à parte 2 da semana passada, falando sobre o uso de antidepressivos por idosos. É a parte 2, trazendo uma parte dessa história, desse assunto, que é muito comum acontecer. Antes de falar, né, entrar propriamente dita na live, eu vou pedir para você compartilhar essa live e curtir essa live mais e mais, com amigos, familiares, né, com todo mundo. Compartilhe essa live, porque é algo que é um assunto que é muito comum, tá? E mais comum ainda, nessa segunda parte, eu vou enfatizar o excesso de uso do medicamento, de remédios, que acontece na fase da terceira idade, na fase idosa, e o quanto de consequência pode acontecer. E aí, o quanto isso está ligado à depressão. E hoje a gente vai estar falando um pouquinho mais sobre a questão da depressão. Por que eu criei esse quadro? Foi baseado na parte da clínica que eu atendo, né? E muitos casos de depressão, ansiedades e algum falta de algum lugar, um norte, uma orientação para essas pessoas. Então aqui é o primeiro contato, é o primeiro momento com essas pessoas. E a partir daí ela pode decidir se ela inicia um atendimento psicológico, se vai no psiquiatra, porque dependendo da gravidade, o psiquiatra ele vai entrar, tá? Existe diferença entre, né, um psicólogo e um psiquiatra. O psiquiatra ele pode receitar um remédio e o psicólogo não. Tá? Ele vai trabalhar na parte psicológica, cognitiva, emocional. E para que esse paciente, né, ou esse cliente, ele possa melhorar. Para quem não me conhece, eu sou Whindson Moraes, sou psicólogo clínico, né, também coach integral sistêmico, formado pela FEBRACIS, onde o presidente é Paulo Vieira, autor do livro Poder da Ação e Poder da Autorresponsabilidade. Além disso, eu sou analista de perfil comportamental, amante da vida e aprendiz, tá? Eu estou sempre aberto ao aprendizado e o meu convite para você que está assistindo essa live e vem acompanhando esse trabalho é: esteja aberto a aprendizados, a conhecimentos novos, que isso possa transformar a sua forma de enxergar, a sua forma de atuar, o seu comportamento no seu dia a dia, tá? É o meu desejo sincero para você. Então, vamos entrar no assunto de hoje dessa live, né? O uso de antidepressivos por idosos, e mais especificamente o excesso de medicamento, como isso pode estar relacionado a uma depressão, a consequência, né, que pode vir a depressão. Então, a proporção de idosos acima dos 65 anos que fazem uso de antidepressivo mais do que dobrou nas últimas 2 décadas, mesmo que os diagnósticos não existam. A proporção de idosos acima de 65 anos acontece, tem acontecido, né? Houve pouca mudança no número dos idosos diagnosticados com depressão. E esse fato pode indicar que os idosos da Inglaterra também, que houve uma pesquisa nessa direção. Eu quero que vocês deixem os comentários que vocês, né, acham a princípio desse tema. Deixe seus comentários.
comente. É, a psicologia, ela é muito vasta, tá? Ela realmente surpreende muita gente positivamente e dá ferramentas, né? Tanto a psicologia como o coach. Então, por isso que eu realmente amo de paixão essas duas, tanto o coach como a psicologia, porque é fascinante. Quanto mais você se aprofunda, mais você consegue ter ferramentas, né? Então, vamos, né, falar sobre a polifarmácia, que é a questão do uso em excesso do medicamento, até para entender um pouco mais que eu falei um pouco antes, e o uso contínuo de remédios, o quanto isso pode prejudicar os idosos. Então, para muitas pessoas, quanto mais a idade avançada, maior também a quantidade de remédio que elas passam a usar. Isso sem contar os suplementos de venda livre. Não é uma regra, Neuma, seja bem-vinda. Então, não é uma regra, mas tende a acontecer isso. Principalmente porque depois dos 65 anos há uma incidência elevada de doenças e problemas crônicos diversos. Entre os mais comuns, né, são os cardiovasculares, pulmonares, diabetes, osteoporose, Alzheimer. Então, contudo, aumentar o consumo de medicamento nem sempre pode ser a melhor saída para combater um batalhão de enfermidades e processos degenerativos. Esse assunto é debatido desde 1990, quando fármacos que requerem ser evitados nas prescrições de pacientes idosos começaram a ser listados com supervisão da American Challenge Society, né, AGS, que também assumiu o compromisso de atualizá-lo com frequência e alertar para os riscos de polifarmácia. Então, a proposta do remédio é curar, mas o que cura pode prejudicar. A polifarmácia vem do grego, poli significa muitos, e farmaco, tanto remédio como veneno. Atualmente é um conceito definido para o uso diário de um número alto de medicamentos, geralmente de 5 em diante, o que requer acompanhamento médico regular e cuidados redobrados. E em relação à Beneficência Portuguesa de São Paulo, né, o que que tem a respeito, né, para compartilhar com vocês? Os gregos realmente sabiam sobre farmácon. Se de um lado o uso contínuo e elevado de remédio pode ser necessário para tratar diferentes condições clínicas, do outro também tem um potencial para causar riscos e agravos diversos. A polifarmácia pode aumentar a probabilidade de interações de medicamentosas e reações adversas, de erros de medicação e além de dificultar a adesão e eficácia de tratamentos. E casos mais graves, causar intoxicações e até matar. Então, de acordo com um artigo da Escola de Enfermagem da USP, que analisou esse fenômeno polifarmácia em idosos, a conclusão é de que entre essa população o uso de medicamento é epidêmico, né? E se agrava ainda mais quando são adquiridos remédios sem receita, com prescrição inadequada, seja por desconhecimento médico ou falta de opção de posto de saúde. E aí vem as combinações e efeitos perigosos. O comprometimento da mobilidade e da cognição, diarreia, vertigem, azia, tremores, esses são alguns dos sintomas reportados e relacionados ao uso indevido
de excessivo de medicamentos e a sua interação com outros compostos, com o próprio corpo ou com a alimentação. É isso para piorar ou então queixas sobre falta de efeito, pois os princípios ativos também podem anular. Em se tratando de reações adversas, aumenta o risco delas em idosos com os antidepressivos, anti-inflamatórios, medicamentos para problemas cardiovasculares, como hipertensivos e diuréticos, além de analgésicos, opioides, laxativos e anticoagulantes. A FDA, né, que é como se fosse a Anvisa dos Estados Unidos, que regula a utilização de medicamentos nos Estados Unidos, também registrou várias interações contraindicadas nas últimas décadas. Para citar algumas combinações entre o medicamento omeprazol, indicado para tratar refluxo, e o clopidogrel, para quem já teve ataque cardíaco, pode duplicar a chance de infarto. E o diclofenaco, usado para dor e febre, com a faranina, receitada para prevenir tromboembolismo, veneno, né? E cujo efeito do primeiro sobre o segundo tem chance de levar a uma hemorragia. Mas a principal classe de medicamentos na qual os idosos têm mais, Ioná, seja bem-vinda. Então, mais principal desse medicamento no qual os idosos têm mais reações deletérias são os benzodiazepínicos, o diazepam, alprazolam e midazolam, né? Infelizmente usados em excesso e de forma irresponsável. Também prescritos como anticonvulsivos e até mesmo sedativo para dormir. Os benzodiazepínicos, se combinados com o antihistamínicos, conhecido como antialérgicos, resultam em um efeito cruzado sobre o sistema nervoso central, podendo causar confusão mental e aumento de risco de quedas e fraturas. Então, o que é que eu estou falando até agora? Esse uso excessivo de medicamento na terceira idade torna os idosos mais vulneráveis nessa idade. Com isso, pode levar a uma depressão, né, esse conjunto de elementos e esse série de risco, né, porque à medida que o tempo vai passando, o idoso ele tem um desgaste, né, tem um desgaste do corpo. E ele vai usando medicamento. Só que ele vai usando medicamento, um medicamento aqui, outro ali, vai juntando. E isso é uma combinação de uma química de um remédio, né, de um remédio e de outro, pode ser perigoso. Então, assim, a resposta dos idosos à toxicidade, ação e duração do efeito dos medicamentos costuma ser maior do que a observada em jovens. O motivo tem a ver com alterações do organismo deles decorrente do processo de envelhecimento, como déficit cognitivo, diminuição das funções metabólicas e além da perda de massa muscular e de água e de gordura, né, ganho de gordura. Com menos líquido e mais tecido adiposo, os agentes não se dissolvem, as suas concentrações aumentam. Então, os idosos também são mais propensos a apresentarem distúrbios médicos crônicos como hipertensão arterial, diabetes, artrite, que podem ser agravados por medicamentos ou afetar o modo como eles funcionam. E, para além da idade e das doenças, os idosos também tendem a se colocar em risco
Os médicos falam de casos de pacientes que usam medicamentos vencidos, indicados por conhecidos, que não atualizam o que tomam há anos, que por conta própria trocam as medicações por outras e por prolonga o uso de remédio indicado para curtos períodos. Algumas observações médicas. Sabendo de tudo isso, se você se preocupa com a sua saúde ou com a de alguém acima de 60 anos, que quer para si ou para o idoso que conhece um envelhecimento saudável, guarde bem os recados, né, dados que eu vou aqui passar para vocês. Envelhecimento não deve ser sinônimo de polifarmácia. A desprescrição de remédios é uma discussão atual que merece atenção. O manejo de medicamentos pode trazer benefícios se adequado. Não é questão de número, mas de qualidade e necessidade de medicações. Em unanimidade, os médicos também concordam que se é possível reduzir o excesso de medicamentos e prevenir complicações decorrentes do uso de não monitorados. Para isso, o primeiro passo é levar todos os remédios receitas para geriatra, que é o profissional apto para gerenciar o idoso. Fazer uma avaliação completa sobre eles e a saúde do paciente. A partir daí, o medicamento pode ser suspenso, revisado, reduzido, gradualmente até a mínima dose. Ter uma combinação ajustada, manipulada ou usado em horários específicos. Para tentar reduzir os riscos de polifarmácia, também vale escolher o medicamento que sirva para os dois ou mais problemas e acompanhar os eventuais sintomas. O médico precisa ter um bom conhecimento de farmacologia e também pesar o custo-benefício do medicamento e se demonstrar aberto a alternativas. Em se tratando de alguns tipos de dor, sono, incontinência urinária, por exemplo, podem ser usados diversos tratamentos, como acupuntura, alongamento, calor local, estimulações elétricas, exercícios, terapias, se nadar funcionar, e aí entram os. Então, se nada funcionar, aí entra os remédios, né? Mas com controle. Quando o idoso expira cuidados. Se o idoso tem idade muito avançada e não tem autonomia, é importante que a consulta com a geriatra, né, estejam presente além de um familiar, um responsável direto. O cuidador acompanhante domiciliar, seja ele técnico ou leigo, pois sua participação é importante. O cuidador não só contribui para memorizar as informações repassadas, como também com o paciente e o médico, ao relatar possíveis efeitos associados ao uso das medicações que o idoso ou alguém da família não perceba ou não saiba explicar, e ainda recebe instruções do que deve monitorar, além de ter possibilidade de tirar dúvidas sobre cuidados e medicamentos. Ele pode acompanhar o paciente em consultas médicas, na realização de exames, administrar medicamentos devidamente prescritos nos horários certos e tudo de acordo com a orientação do especialista das áreas competentes. Entretanto, não cabe ao acompanhante diagnosticar, indicar ou ainda ofertar remédios não prescritos. Porque eu quis trazer essa parte do perigo, né, que isso pode causar. Porque é algo muito alto e as pessoas acabam negligenciando essa pequena informação. E isso pode alterar a questão da depressão, isso pode agravar o bem-estar desse idoso, dessa idosa. Então, eu achei pertinente trazer isso aqui para a discussão, para que a gente ficasse atento a todo esse processo aqui. E com isso, né, o que eu estou prezando aqui é o bem-estar desse idoso e dessa idosa.
E com informação é uma das coisas que a gente pode estar combatendo isso. E essa depressão também. Então, quando se fala de medicamento, o antidepressivo também está envolvido aí. E saber os efeitos desse remédio. Então, você, profissional da área de saúde, precisa estar atento a isso também. Se você atende idoso, né, esteja atento, porque essa parte do medicamento é algo presente. Então, se você abordar esse assunto, com certeza tem algo aí que pode ser melhorado. E você, como profissional, né, pode mediar essa mudança e canalizar para que realmente essa pessoa tenha um bem-estar, acima da média, apesar, né, de todos os desafios que é essa terceira idade. Então, esse é o recado, né, dessa noite, é a segunda parte, e eu espero que tenha, trouxe insights. O que vocês tiverem dúvidas, vocês podem tirar aqui, tanto aqui nos comentários, aqui no Instagram, mandar mensagem no direct, ou então você que está vendo, assistindo essa live no YouTube, você pode deixar nos comentários, e aí para mim vai ser uma honra tirar suas dúvidas também, tá? Quero enfatizar que toda segunda-feira eu estou aqui fazendo esse quadro, né, falando sobre ansiedade e depressão. Tem quarta-feira, circuito de filmes, o filme é O Poder e a Lei. Vários aprendizados nesse filme. Esteja na live de quarta-feira, já assista o filme para que na quarta você possa passar a sua visão. E na quinta eu separo para falar sobre psicologia, coaching, inteligência emocional, desenvolvimento pessoal, análise de perfil comportamental, tudo que for para enfatizar, a sua forma de encarar a vida da melhor forma possível, autoestima, né, e ter ferramentas para o seu dia a dia, tá? Desejo uma semana abençoada para todos vocês, que possa cada vez mais ser preenchido, né, do melhor dessa terra, e que você possa cada vez mais ter mais empatia com as pessoas, e que possa, né, dar sua contribuição da forma, né, que você acha que pode contribuir, tá bom? Forte abraço, fica com Deus, até a próxima, tchau, tchau.